Ex-rodoviários e supostos sindicalistas do transporte público de Manaus se envolveram em muita confusão hoje. Tem um posto de gasolina na Avenida André Araújo, no Aleixo. O grupo pede a saída da atual diretoria do sindicato e denuncia perseguição. Eles se agrediram fisicamente com socos e pontapés e pelo menos 10 pessoas ficaram feridas. O caso foi parar na delegacia, mas ninguém foi preso. O Manaus Trans intensificou a orientação aos motoristas quanto ao tráfego de carretas em vias que têm restrição. Hoje foi na Avenida Mário Ipiranga. Durante toda a manhã, o Manaus Trans permaneceu na Avenida Mário Ipiranga, antiga Recife, para orientar os motoristas. Todas as carretas que passaram pelo local foram paradas e o trânsito ficou complicado na área. Prosseguindo com informações aos condutores, né, em relação aos horários que eles podem trafegar, de acordo com o peso do caminhão. Os motoristas foram pegos de surpresa. A maioria não sabia da nova restrição. Eu não estava sabendo, não. Eu passava toda vez por aqui e ainda não tinha isso aqui. Esse pedacinho aqui não está proibido, não, né? Tá? A gente vai passar por onde agora? Além da Mário Ipiranga, as avenidas Humberto Calderaro Filho, a antiga Paraíba, e a Maceió, agora também tem horário restrito para a circulação de carretas. Na Avenida Humberto Calderaro, as carretas até 16 toneladas estão proibidas de circular, de 5 da tarde às 8 da noite. E acima desse peso, a proibição é a partir das 6 da manhã. Na Maceió, elas não podem circular das 6 da manhã às 8 da noite. A partir do dia 20 de julho, o Manaus Trans começa a multar. O artigo 187, inciso 1º, ele prevê 4 pontos na carteira e o valor R$ 85. E o trecho do Rio Madeira entre Porto Velho e o Amazonas vai ser sinalizado para facilitar a navegação. Os barcos que deixam Manaus com destino a Porto Velho chegam a navegar quase 15 dias. O normal são 8. Devido à vazante, muitos comandantes evitam viajar à noite. Falta sinalização nos rios. Mas a Marinha pretende resolver o problema em até 5 anos. Vai beneficiar tanto o transporte regional, de transporte de passageiros, assim como as pequenas embarcações, até mesmo as artesanais, que são as utilizadas pelas comunidades ribeirinhas ao longo da hidrovia. A medida foi anunciada hoje em uma cerimônia no comando do 9º Distrito Naval. Termo de execução foi assinado. A sinalização do Rio Madeira será realizada pela Marinha do Brasil em parceria com o Departamento Nacional de Infraestrutura de Transportes, o DENIT. Placas de margens, né, sinalização vertical e horizontal, então a Marinha posiciona boias onde tem bancos de areia, onde tem pedras, para poder dar segurança para quem está navegando, de não ter nenhum abarroamento, nenhum encalho dessa embarcação. Serão 1.700 quilômetros de sinalização no trecho entre Porto Velho, em Rondônia, e a foz do Rio Amazonas, aqui no estado. Você confere agora a previsão do tempo para amanhã. Em Manaus, o sábado vai ser de tempo nublado, mínima de 25 e máxima de 33 graus. Em Tefé, Coari e Parintins, amanhã vai ser de tempo nublado a parcialmente nublado, mínima de 23 e máxima de 34 graus. Hoje é comemorado o Dia da Saúde Ocular. No Amazonas, o Banco de Olhos, que existe há 11 anos, já fez mais de 1.500 cirurgias de transplante de córnea, mas ainda faltam doadores. Francisco já passou por 3 cirurgias de transplante de córnea e deve passar por mais uma ainda esse ano. Ele perdeu a visão por causa do mau uso das lentes de contato. Eu passei 8 anos sem ter consciência disso, sem ter o mínimo conhecimento sobre isso e usava a solução fisiológica comum, aquela que você compra de R$ 2 para lavar ferida. A infecção aumentou aos poucos, mas Francisco demorou para procurar o médico. A contaminação pelo uso de lentes de contato e a perfuração da córnea em acidentes de trânsito e de trabalho estão entre as principais causas que levam ao transplante no Amazonas. 19,5%, quase 20% deles são por conta de lentes de contato. Por isso, alguns cuidados são essenciais para evitar problemas de visão. 3 coisas básicas, né? Primeira de todas, não dormir com a lente, né? Que é muito importante. A segunda, usar somente soluções próprias, específicas, que vendem em farmácia
para a conservação dessa sua lente, né? E a terceira, e que muita gente também não faz, é descartar a lente de acordo com a validade, né? Acabando a validade, você tem que descartar a lente, porque pode acarretar sérios problemas para você e para sua córnea, principalmente. O banco de olhos no Amazonas existe há 11 anos e já fez mais de 1.500 transplantes. Atualmente, há cerca de 170 pacientes na fila de espera. O fila zero no banco não vai existir, porque é dinâmico. Então, 50 pessoas esperando na fila consideram a fila zero. Hoje, a fila está em 170. As córneas precisam ser retiradas do doador falecido em até 6 horas. A autorização é dada pela família. Para agilizar esse processo, o procedimento é feito no próprio IML. A gente avalia, né, as córneas e se elas, né, estiverem boas, a gente tenta, né, mesmo no momento de dor, né, abordar as famílias. A aparência do doador não é afetada, já que a córnea é um tecido transparente, mas que faz toda a diferença para quem está na fila de espera e aguarda a chance de voltar a enxergar. Eu quero passar mensagem para as pessoas que doem, porque você não sabe a felicidade que é você que está na fila de um transplante, receber a ligação da central de transplante sabendo que você vai ser transplantado no outro dia. Em instantes, incêndio destrói 12 boxes em feira na zona leste da capital. E mais, secretário de Segurança promete tornar a rotina dos bandidos complicada. É o que você confere depois do intervalo. Música.